Macaquinhos no sótão. Então vamos a isso, Susana Romana. Portanto, hoje vamos aos nossos tipos de pessoa. E uma coisa que eu acho graça é a quantidade de pessoas que dizem, como se fosse assim um traço de personalidade único. Ai, eu adoro rir. Gosto sempre das pessoas que dizem, como se estivessem a dizer, eu adoro fazer kitesurf na Torre das Amoreiras. Como se fosse assim uma coisa altamente única e específica. Ai, eu adoro rir, sabe? Eu adoro rir. Também as pessoas procuram sempre um parceiro que as faça rir. Também é um grande clássico. Sim. Do engata. Ai, não, tem que me fazer rir. Há outra coisa que por rima, mas não vamos entrar por aí, porque mas, são 8 e tal da manhã. Um bocadinho nisso, porque sou uma pessoa de riso fácil. Sim. Adoro rir. Mas o que é normal é que a esmagadora maioria das pessoas adoram rir. Vamos acreditar que sim. Sim. Nós aqui proporcionamos isso. Se às vezes é por causa só de vergonha alheia. É. Mas a única coisa que nos disseram é: animem as pessoas. Sim, à custa de quê? Não deram detalhes. A maior parte das vezes à custa dos outros. Quando nos insultamos, quando nos enxovalhamos. Sim, não deram detalhes. Para e nós aqui estamos. Por isso hoje vamos aos tipos de pessoa a rir. Ok. Vamos a isto. O primeiro é Sirene Nevoeiro. A Sirene Nevoeiro é aquele que é particularmente barulhento a rir, tendo embutido a si um espírito barraqueiro que não consegue tirar. A Sirene até sabe que o é, mas não há nada a fazer. Sirene vê uma coisa com graça e lá vai ela, a evitar que barcos se esfrangalhem de encontro ao porto, de encontro ao porto de Peniche, mesmo que ela esteja a ver o Real de Santo António. Eu gosto muito. Ao início, quando percebo que encontro pessoas a rir assim dessa forma, não gosto, mas passado um bocadinho gosto, porque acaba por ser contagiante. Eu pronto, gosto muito dessa forma. E depois ainda há outra categoria. Porque muitas vezes sofro com isto de ter uma pessoa que é a Sirene Nevoeiro, são os amigos e familiares, porque já sabem, estou ao pé de uma pessoa que se ri como Sirene, já sabe que todo o foco de atenção vai ficar em cima dessa pessoa. Okay. E vão ficar todos a olhar para eles, até por risco de um quase tremor de terra na caixa torácica dessa pessoa que lá está. Tipo é o Tarzan Taborda, não sei se conhecem, mítica figura do wrestling português. O maior atleta de sempre. Sim, muito, muito modesto sempre a falar de si próprio. Isso era um ritual do sábado de manhã. Sim, exatamente, ver o wrestling com o Tarzan Taborda a fazer o comentário. E porquê é que temos aqui um Tarzan Taborda? Porque é aquele que quando se ri é agressivo. Porque quando se ri tem um movimento pavloviano de bater nele ou nos outros. Ou vai de palmada no próprio joelho ali insistentemente. Parece que está a espancar como se o tivesse apanhado na cama com a mulher, está ali, te encontra o joelho violentamente, ou, e isto é perigoso, é preciso ter cuidado com as histórias da borda, vai debater nos ombros ou nas costas de alguém incauto que está nas imediações só porque achou imensa graça e a pessoa fica com novas negras só porque o Otávio adora piadas do Badaró e a pessoa tem que fugir. Às vezes é só empurrar a pessoa, não é? Sim. O terceiro tipo joga com aquele que o Paulo falava há pouco, que é o herpes. O herpes é quem tem o riso contagioso, levando a um surto de riso entre as pessoas que muitas vezes nem acharam graça ao cambalacho original. Mas aquela pessoa está-se a rir e nós vamos atrás. Geralmente é porque esta pessoa tem um som muito próprio e muito único, estilo grito de acasalamento da capivara da Amazónia. Faz ali um som muito específico. O herpes ri-se com gosto, sem vergonha, e arrasta-nos a todos com ele. Eu vi um vídeo em que todos os intervenientes tinham risos de animais. Pareciam animais. Pareciam. É aí que se inclui? Okay. É, porque vais atrás. Pensas, também quer fazer este barulho de hipopótamo com o tressolho. Também quer. Lindo. O quarto, quinto, é o mute. O mute é ao contrário. O mute é a pessoa que não faz som a rir-se. Ah, a pessoa faz todo o gesto, mas não sai som. Parece só quando nós nos sentamos sem querer em cima do comando da box e a televisão deixa de dar barulho. Okay. Faz um pouco lembrar os filmes mudos, tipo Charlie Chaplin. Parte boa de ser uma pessoa que tem o riso em mute. Pode-se rir à vontade em situações impróprias, como funerais. A pessoa tem sempre medo de se rir. Okay. O mute pode. Desde que esteja assim meio mais ou menos disfarçado visualmente, pode, porque não vai fazer barulho, ninguém vai saber. Esse é o crime perfeito. O outro tipo é a gueixa tímida. Oh. Gueixa tímida, o que é que será? A gueixa tímida é quem, quando ri, tapa a cara com as mãos, como se o suleque, lá está, de uma gueixa tímida. Sim. Pode ser para dar mistério, pode ser para não mostrar uma cara no molar, não interessa. Eu suspeito sempre é que é um mecanismo de disfarce que a pessoa apurou quando andava na escola. Porquê? São aquelas pessoas que se riam nas aulas, mas não eram elas que iam para a rua, era do lado. Porque ninguém tinha visto, porque o sonso da gueixa tímida tinha conseguido disfarçar e não havia provas. E por último, é o apneia. O apneia é a pessoa que ri até deixar de conseguir respirar e ficar vermelha a babar-se no chão. É pá, mas sabe bem. É das melhores coisas quando tu te queres rir e não podes, pá, sabe bem. Parece um espadarte acabado de pescar a contorcer-se no chão da barca ali. causando muitas vezes preocupação naqueles que o rodeiam, mas eu estou a imaginar o telefonema para o INEM. Estou do INEM. Assim, a Thelma estava a ver um episódio do Friends e agora está ali a rebolar na alcatifa e não sei o que é que lhe é de fazer.